Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Liberadas. Yeah.
Dragão.
vermelha foi destruída. A equipe azul derrotou o dragão. Foi destruída. Azul foi destruída. Tem força. A torre da equipe vermelha foi destruída. Neutralizada. Incrível.
A equipe azul derrotou o dragão? Enfurecido. Da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
torre da equipe azul foi destruída. Dragão.
escravizado. Da equipe vermelha foi destruída. Um jogador saiu do jogo.